Diminuir um pouco o volume. Que a gente vai ter que Olá, canos. Continue seguindo esses canos. Esses canos me levarão a outro centro de controle de FOW. Parece lógico. Devem desativar as armas de PEM que protegem Corda Dracon. Talvez permita a rebelião controlar a base e proteger a região. Os canos terminaram, mas temos barcos de novo. Devem estar debaixo d'água. Hackear o portão pra você, espere. O portão foi hackeado. Continue seguindo esses canos. A porta está trancada. Vejamos. Ah, sim. Porta trancada, mas o túnel dá a volta. Então vou achar o túnel. Ah, isso me parece familiar. Hora de trabalhar. Sim, é preciso destruir tudo. É o que faço de melhor. Lá vamos nós! Bom trabalho de novo, Dima. FOW desativada. Forças rebeldes devem se aproximar de Corda Dracon. Eu morri, mas pelo menos eu matei os bagulho, então já vou ter salvado, né? E, gente, sei lá, eu vou postar esse vídeo porque eu tô com áudio zoado, né? Então, daí eu nem postei. Foi eu fazer uma outra missão. Ah, isso me parece familiar.
Hora de trabalhar. Sim, é preciso destruir tudo. É o que faz de melhor. Lá vamos nós! Bom trabalho de novo. FOW desativado. Forças rebeldes devem se aproximar de Corda Dracon. Oh! Outra saída! Tiver saído cruzada, então